Olá pessoal, bem-vindo ao canal Matemática de Forma Fácil. Na aula de hoje, número 62, estaremos introduzindo um assunto relativo a matrizes. Tá? Matrizes é uma matéria de ensino médio, segundo ano, geralmente é abordado em Enems e alguns vestibulares e concursos. Tudo bem? Eu vou explicar de forma bem prática, não vou me aprofundar muito na teoria para não vazar muita informação. Tá? Então. É, existe tipo de matrizes que eu estou apresentando na primeira aula. Tá? A primeira aula é conceitos básicos. Então podemos verificar aqui: ó, uma matriz A igual: tenho 2, 3, 5, 4, 1 e 6. Galera, essa daqui, 2, 3, 5, é uma linha, e a de baixo é outra linha. 2, 4, 3, 1, 5, 6 são colunas, tá? Então, essa é uma matriz do tipo 2 por 3. O que, que quer dizer? É uma matriz composta de duas linhas e três colunas, tudo bem? Então, duas linhas, uma, duas. Três colunas, uma, duas e três, tudo bem? Na, na, na matriz B, de exemplo, eu tenho linha 1... E linha 2 é uma matriz quadrada, porque é uma matriz 2 por 2, ou seja, duas linhas e duas colunas. Tudo bem? É um, um assunto tranquilo também para se resolver tá? na, na aula e eu vou estar tá explicando passo a passo. Então, está escrito aqui: ó, matriz composta de duas linhas e duas colunas. Os números que compõem uma matriz são chamados de elementos. Os números que compõem uma matriz é chamado de elementos, tá? Então, esses números que estão aqui, ó, 1, 2, 3, 4, dentro da matriz, dentro do assunto de matriz, é chamado de elementos. Tudo bem? Regras úteis. Então eu tenho uma matriz A m x n. Ou seja, uma matriz A m por n, tá? Então, essa definição é usada para expressar uma matriz com m linhas e n colunas, então é expressada m vezes n, tá? Tem muitos autores que vai estar tá exemplificando nos livros m vezes n, tá? E a i j, essa descrição é para um elemento que se encontra na linha i e coluna j, ou seja, qualquer elemento que se encontra na linha i e coluna j, tudo bem? Exemplo aqui, ah, eu tenho uma matriz de três linhas uma, duas, três. E três colunas. Duas, três. Tá? Então, esse elemento A11, tá? É o é linha e coluna. Então, geralmente a gente chama de A11, A12, A13, A21, A22, 23 A31, 32 e 33 Tá? Sempre mostrando o, o da esquerda é a linha e o da direita, é a coluna. Tá? Tá? Linha da esquerda e direita coluna. Tudo bem? A gente vai compreender melhor o assunto quando a gente começar a resolver os exercícios que eu já trouxe na, na página seguinte, tá? Então, aqui, ó... É exercício 1. Um. Precisamos aprender a construir uma matriz. Como que eu construo uma matriz? Então, eu trouxe é, alguns exercícios que a gente vai construir matriz. Por exemplo, vamos construir uma matriz 3 por 3 Tá o que A e J seja 2I mais 3 j Então, como que a gente vai resolver isso? Então eu vou pegar a linha e a coluna e colocar dentro desses, dessa operação aqui. Então, inicialmente, olha só, eu vou fazer A11 A 11 é igual. Então vamos lá, 2 vezes. 1 um, que é o i mais 2 vezes 1 um, que é o j, ó. I e j. Que é igual, olha só, pessoal, 2 vezes 1, um, 2 mais 2 vezes 1 um, vai dar 2. Então aqui, ó, eu tenho que é igual a 4. Então, o meu a11 ele tem um valor de 4. Então, é 2 vezes, perdão, aqui é 2 vezes 1 um, e aqui é 3 vezes 1. Um. Deixa eu só corrigir aqui que eu fiz, multipliquei por 2, é por 3, tá bom galera? Deixa eu, eu tô refazendo pra sair direitinho. Então aqui ó, corrigindo, 2 vezes 1, um, 2, mais 3, 5. Então deixa eu corrigir aqui ó, eu me enganei, eu coloquei 2 vezes 1 um, mais 2 vezes 1 um, e não é, 2 vezes 1 um, mais 3 vezes 1, um. tá corrigido aqui ó, é 5, tá bom galera? É 5, tá? Agora, o A1, o A12, tá? Eu vou fazer aqui embaixo. Vai ser 2 vezes 1, um, que é esse 2 aqui, ó. 2 i 2 vezes 1, um, mais 3 vezes 2. Então, mais 3 vezes 2. Que vai dar, olha só, 2 vezes 1, um, 2. Mais 6, então vai dar 8. Então, aqui... É igual, eu vou pôr aqui ó, desse mesmo lado, a 12 para não confundir, porque depois eu vou ter que montar a matriz a 11. Tudo bem? Então, agora o A 13. Então vai ser a mesma coisa. 2 que multiplica esse 1 aqui, ó, 2 vezes 1, mais 3 vezes 3, que é 3J. Então, é 3 vezes 3. Que vai dar? Olha só, 2 vezes 1, 2. Mais 3, 2, 3, 9. Então vai dar 11. Tudo bem? Esse daqui é meu A13. Estão entendendo aí, pessoal? A 11, A12 e A13. Então, eu multiplico por I é o da esquerda, e o J é o da direita. Tudo bem? Agora vamos fazer o A22. Então, vamos lá. A. Opa! A21. Opa, estou. Tô... Estão chegando pouco A21. Então vai ser a mesma expressão, 2, agora mudou 2 vezes 2, o i é o 2. Então vai ficar 2 vezes 2, mais 3 vezes 1, um, que é igual a 2 vezes 2, 4 mais 3, 7. Esse elemento aqui vai ser meu a 21. Tudo bem? Aqui, agora, eu vou montar o A22, então vai ser 2 que multiplica 2, mais 3 vezes 2, sempre levando essa expressãozinha, 2i mais 3j, então é 2 vezes 2, mais 3 vezes 2, que vai dar 4 mais 6, vai dar 10. Eu estou fazendo direto, mas qualquer coisa pode voltar ao vídeo. Então, esse daqui é meu A22. Tudo bem? E agora o A23 ele é igual, olha só, vamos lá, 23, 2 e 3. Então, vai ficar 2 vezes 2, mais 3 vezes 3. Então, meu A23 vai ser 4 mais 9, que dá 13. Tudo bem, galera? Estão acompanhando? Então, esse é meu A23. Tudo bem? Agora, eu tenho que resolver o A. 31, A32 e o A33. Lembrando, o da esquerda, I, e o da direita, J. A expressão é 2i mais 3j. Então, vamos lá. A31 vai ser 2 vezes 3, mais 3 vezes 1. Eu achei de importância já resolver umas é, construções de matriz. Tá? 2 vezes 3 vai dar 6. E 6 mais 3. Vai dar 9, 9. Esse daqui é meu a 31. Beleza? Agora, meu a 32, que é esse elemento aqui. Então, vai ser 2, 2 vezes 3i e j, mais 3 vezes 2. Que é igual a, olha só, 6 mais 6, 12. Então, esse daqui é meu A32. Estou focalizando pertinho para vocês poderem acompanhar, agora eu falta resolver meu A33. Então, vai ser 2 vezes 3, mais 3 vezes 3. Então, 2 vezes 3 dá 6, mais 9 dá 15. Então, galera, tá aí, ó. Meu A33. Então, aqui do ladinho, eu vou pôr, ó. É igual, olha só. O A11 deu 5. Então, olha só. Vai ficar aqui, ó. 5 é meu A11. Deixa eu focalizar mais pertinho aqui, ó. 5. Depois ficou 8 aqui, depois ficou 11. Tá aqui, ó. Eu vou focalizar depois no final, bem pertinho, tá? Aqui embaixo ficou meu A21, 7. Depois ficou 10. Eu vou focalizar perto, deixa eu só terminar. E depois ficou 13, tá? Então aqui, ó, 13. É que tá bem aqui no, na beirada, viu? Deixa eu ver se eu consigo focar. Aí, 13. Depois. Aqui ficou, deixa eu só prolongar aqui o traço, ó. Aqui ficou, é, vamos lá, 9, 12 e 15. Então, aqui ficou 9, 12 e 15. Galera, essa resposta, ó: A21, A11, A12 e A13. Depois ficou A21, A22 e A23. Depois, aqui, ó, aqui é 9, viu? Aqui, A31, A32, A33. Essa é a resposta, tudo bem? E eu trouxe mais um exercício para praticar nessa aula. É uma 2x2, dois dois, tá? Então, eu vou fazer o seguinte. Aqui, vamos construir uma matriz 2x2, dois dois, tal que AIJ seja I² mais 2J. Então, olha só. Vamos ver o que eu tenho de espaço aqui. ó. A11, ó. vamos começar. A11 é igual a 1² mais 2 vezes 1. Um. Então, é igual a 1 um, mais 2. vai dar 3. Esse daqui ó é o a 11. Tudo bem? O a 12, eu vou fazer aqui ó a 12 é igual 1 um ao quadrado. Olha só, 1 um ao quadrado, mais 2 vezes 2, que é o j. Então, mais... 2 vezes 2. 1 ao quadrado é 1 vezes 1, que dá 1. Mais 4. Vai dar 5. Tá bom? Aqui é o A12. Galera, agora embaixo eu tenho A21. Então, vai ficar A21 é igual a 2 ao quadrado mais 2 vezes 1. Tá? Esse é o a Oh, perdão, esse é o I e esse é o J. Então, ficou 4 mais 2 igual a 6. Esse daqui, galera, é meu A21. tá Ó, A11, A12, A21, A22. E para encerrar, o A22, que vai ser 2 ao quadrado mais 2 vezes 2, que vai dar 4 mais 4, 8. Tudo bem, galera? Esse daqui, ó, é meu A 22, tá? Então, resposta resposta ficou Olha só. 3 3 5 Tá? E 6 e 8. 6, opa, 6 e 8. Então, tá aí, pessoal. Eu fiz a construção de duas matrizes na primeira parte da aula para mostrar para vocês como funciona a construção da matriz. Galera, eu vou fazer mais algumas partes dessa aula porque é um pouquinho extensa a matriz. Eu vou abordar as operações de. Soma, subtração, tá? multiplicação. Tá? Vou estar tá apresentando nas próximas aulas. Então, galera, hoje só foi a introdução de matriz: como resolve, como funciona a linha e coluna, tá? como é a especificação de uma matriz. 3x3, 2x3, duas linhas e três colunas, 3x3 é três linhas e três colunas. E hoje eu deixei. Dois exercícios de construção de matriz. Galera, eu agradeço muito a participação de vocês no meu canal. Fiquem atentos, inscrevam-se, que vai vir novidade e já vem direto para quem se inscreveu no meu canal. Galera, até a próxima aula. Abraços.